Bom, essa é a nossa gaiola, o TV, que nós desenvolvemos aí um projeto novo. Vocês estão vendo, ó, tem o painel, né? Que tá ali a Octane. Painel de teclas, onde tem todas as teclas dos acessórios nesse painel, né? É um painel que ficou muito bonito, ó, um acabamento joia. Ele é em fibra, tá vendo? Tá ali o volante, falta só fixar o volante, mas o aspecto, né, do painel ficou show de bola. Cobre cabo, ó, não aparece os cabos, tá? Os cabos todos embutidos dentro da calha. Alavanca de câmbio, punho rápido. Aqui tá um apoia-braço, tem USB dentro, né? Opcional também. Aqui atrás tem a caixa d'água, né, que eu disse. Caixa d'água com esguicho, né? Na trilha aí pegou um barro, quer dar uma limpada, tá? Tem um motorzinho, tá? Elétrico. Mangueira. Tem o som, as caixinhas de som. Tem um apoia-mão ali, ó. Câmera de ré. Embutida no retrovisor. Limpador de para-brisa. Tapete de borracha. O apoia-pé do passageiro. O apoia-pé do motorista lá na frente, tá? Aqui atrás o fechamento todo, né? Em cima da cor da gaiola e atrás de cinza, tá? Então esse é o fechamento, painel corta-fogo, tá? Então não tem acesso para a parte do motor, tá? Aqui, ó, bagageiro, que é opcional, tá? Esse é o bagageiro para carregar utensílios em cima. Quando vende sem o bagageiro, só o suporte, ó, só o suporte que a gente fala é só esse aqui, tá? Só o suporte. Aí depois o opcional é o bagageiro. Barra de LED, limpador de para-brisa com para-brisa, tá? Para-brisa colado, laminado, tá? É de veículo mesmo. O cambão, tá? Também opcional, cambão. Opcional também guincho. Também é opcional. Esse aqui é 7.000 libras, tá? O amortecedor preparado off-road mesmo, pela equipe JR, tá? Ele é de rosca, preparado para trilha mesmo, para veículo off-road. Não é de carro, né? Aqui uma barra de LED que o cliente colocou, tá? Retrovisor da Canon, que é opcional também, tá? Retrovisor da Canon. Ela adesivada, invernizada, tá? Aqui tem o rádio. Esse aqui é um rádio prova d'água, também opcional, tá? A injeção programável fica dentro do painel, tá? Todo digital. Touchscreen também. Aqui nós temos o radiador com duas ventoinhas, padrão. Step opcional, tá? Opcional. Lanterna também é opcional, a nossa lanterna é diferente. Essa é uma lanterna que o cliente escolheu, tá? Aqui é o suporte do cooler. A ré, lâmpada de ré. Tem retrocâmera, que sai lá no dentro da cabine. E aqui o diferencial da nossa gaiola, que é a suspensão traseira. Não tem bandeja duplo A, tá? Não tem torre de gol, nada. Na realidade é um ProLink que nós desenvolvemos, tá? Ele é um braço, como você pode ver, ó. Ele é um braço reforçado com buchas de nylon, com bicos de engraxadeira para engraxar, tá? O amortecedor preparado também com rosca, tá? Então você regula a altura que você quer. Motor AP 1.8, escapamento duplo, filtro de ar,
Beleza? Então esse é o nosso projetinho aí.